Pelo que eu entendi, o release é primeiro veio a música, depois você escolheu o tema. Não foi tão dessa maneira, porque quando nós convidamos o Lenine, o convite foi: faz o que você quiser, que tiver vontade. Quando ele começou a mostrar o que ele estava fazendo, a música, eu falei com ele: pô, vamos falar de violência, porque está aí, está na sua música. Quer dizer, o que acabou trazendo o tema, o mote do espetáculo, foi a música do Lenine. Mas logo que ele começou a montar, depois ele terminou, a gente terminou, obviamente, tudo indo nessa direção. A utilização do Shroom é claro que é por causa da temática. Quando a gente fala, nós estamos falando de violência, então, vários momentos na peça, o que acontece é que as pessoas se atiram umas contra as outras, né, se atiram ao chão, atiram umas às outras ao chão, se atiram umas sobre as outras. Então, obviamente, a gente está falando de uma coisa muito pesada, a gente está falando de violência. Então, essa utilização do solo é quase que uma escolha natural. O Cambaio trabalhou na direção musical, então eu queria que você falasse um pouquinho sobre aquele trabalho. No Cambaio difere muito daqui. No Cambaio eu estava ali como diretor musical, como você bem lembrou, e fazia parte do meu trabalho transpor as composições que a Du e Chico estavam fazendo para o universo da rua. Porque a ambientação daquele espetáculo foi com não músicos, nenhum dos atores era músicos. Então eu tive que transpor aquilo. E a música do Chico e do Edu é hermética, é para iniciados. Então, o meu trabalho foi muito de pegar cada um daquele grupo, ensina, cada um daquele aprendeu a tocar o violão, cada um daquelas pessoas aprendeu a tocar um instrumento, cada um daquelas pessoas aprendeu a cantar cada uma daquelas músicas, e a gente adaptou elas para o universo de rua. Aqui foi completamente diferente. Era uma peça de teatro, um musical. Então, o texto tem importância muito grande. Aqui, em se tratando do balé, da dança, eu optei por uma radicalidade de não ter letra. Porque eu achava que, no momento em que você vai assistir um espetáculo inédito de dança, você não pode desviar a atenção do que é mais importante como foco num espetáculo desse, que é a própria dança. A música deve ser um fio condutor que ajude a levar quem está assistindo dentro do movimento. Então foi isso que eu me propus a fazer. E aí conversei muito com o Rodrigo, com o Paulo, que são duas pessoas muito generosas, aliás, o grupo inteiro. Eu disse: Rodrigo, não vou fazer, não vai ter uma briga com o espectador. Porque você força, está assistindo um espetáculo, está acontecendo aquele movimento, completamente em sync com a música, e aí vem uma letra, você quer prestar atenção à letra, quer compreender aquela letra, ou já perdeu aquele momento da passagem. Então isso foi uma opção nossa, né?